Olá, estamos começando mais um TV Campus Entrevista. Você que é aluno da graduação, já pensou que o seu TCC pode abrir portas para o futuro? É por isso que hoje a gente vai conversar com o professor da Universidade Federal de Santa Catarina, Johnny Carlos da Silva, autor do livro TCC, Trabalho de Começo de Carreira, um guia coaching para decolar na carreira com o seu TCC. Tudo bem, professor? Seja muito bem-vindo ao TV Campus Entrevista. Satisfação estar aqui com você, Estevam. Espero agregar ao seu público da Universidade Federal de Santa Maria. Professor do curso de Engenharia da Universidade Federal de Santa Catarina, Johnny Silva tem no currículo uma especialização no Japão, pesquisa na Inglaterra e nos Estados Unidos e tem pós-doutorado junto à NASA. Tem mais de 50 artigos na área de projetos e inteligência artificial e também é vencedor do prêmio Shaping the Future pela Universidade de Hanover. Professor, primeiramente eu gostaria que o senhor compartilhasse um pouco da sua trajetória como pesquisador brasileiro e como que essas experiências te levaram a acompanhar esses alunos em trajetória de processo de graduação. Pois é, Estevam, a gente estava conversando antes, assim, eu sou formado no Nordeste, pela Universidade Federal da Paraíba, e fui trabalhar como engenheiro em uma multinacional. Em torno de 2 anos que eu estava trabalhando nessa empresa, também lá no Nordeste, eu decidi fazer o que eu chamo a decisão mais arriscada, acertada, dolorida da minha vida, que foi largar a empresa e fazer mestrado em Floripa. Em 88 a inflação era 30%, 40% ao mês. Mas isso foi um grande Y na minha vida, abriu um outro caminho. E aí, eu estava comentando com você que as pessoas me perguntam por que eu viajei por esses diferentes países e tal, e eu digo que sintetizo isso numa frase, que é uma interminável busca pelo conhecimento para servir. Então, quando você tem essa trajetória de usar o conhecimento, mas como um instrumento de serviço, a sua vida ganha uma outra dinâmica. E, como você comentou aí, o último evento, talvez, meu prêmio Shaping the Future foi em 2000, pela Expo 2000, em função do meu doutorado que eu defini em 98. Mas o último evento da minha vida que despertou o interesse das pessoas foi quando eu fiz o pós-doutorado na NASA. E eu fiquei um ano na NASA trabalhando na Califórnia e voltei, e fui dar palestras técnicas e os alunos queriam saber sobre a minha trajetória de carreira. E aí, além da minha atividade como pesquisador, eu continuo fazendo pesquisa, oriento mestrado, oriento doutorado e TCC, eu criei uma vertente na minha carreira na área de coach de carreira. E isso gerou até o livro também. O livro tem uma pegada de coach de carreira. E eu uso essa experiência para mostrar para o aluno de engenharia que quando ele faz um bom curso, isso expandido para as outras áreas, hoje em dia, numa ótima universidade como a Universidade Federal de Santa Maria, ele pode chegar virtualmente onde quiser. Se eu conseguir chegar a ser engenheiro do Vale do Silício na NASA, me formando há mais de 30 anos atrás, onde você quer chegar? Então é essa pegada que eu quero mostrar para os alunos, entende? Pois muitos dizem que o senhor mirou Stanford e acertou a NASA. Como que essa trajetória foi feita, professor? Essa é uma história real. Sai uma matéria no portal Estudar Fora. A entrevistadora ficou comigo no Skype 1 hora e ela sintetizou: o professor que mirou a Stanford acertou na NASA. Porque eu conto na palestra, inclusive eu estou visitando Santa Maria para dar uma palestra sobre isso, que o título é Uma Jornada Rumo à NASA, Motivação, Estratégia e Aprendizagem. Então eu digo que quando eu planejei o pós-doutorado, Estevam, melhor dos mundos seria ser aceito pela Universidade de Stanford. Por quê? Porque em 99, a gente não pode revelar a idade, mas em 99 eu tinha 1 ano que tinha definido o doutorado e fui apresentar um artigo sobre minha tese em Stanford. E para mim foi uma grande realização, porque Stanford é um ícone mundial na área de pesquisa, trabalho com inteligência artificial. E eu fiquei apaixonado pela universidade. Então, alguns anos depois, em 2010, quando eu planejei o pós-doc, eu falei, cara, qual seria o melhor dos mundos? O melhor dos mundos seria ser aceito por Stanford fazer pós-doc, morar na Califórnia, Vale do Silício, cara, isso é louco. E aí, de fato, aconteceram várias coisas que eu conto na palestra, e o professor de Stanford perdeu meu e-mail. Quando ele me contactou em final de 2010, eu ia chegar na NASA 2 meses depois. Ele falou, puxa, foi até melhor você não ser aceito por Stanford que foi aceito para a NASA. Então, eu sintetizo, eu fui para a NASA porque o e-mail foi perdido. Mas eu tinha um Stanford como alvo. Como já traz o seu TCC, o título, né? Como que ele pode ser esse início de trabalho, início de carreira com o TCC? É, se você for ver, as iniciais são as mesmas. Trabalho de conclusão de curso, famoso TCC, mas eu proponho trabalho de começo de carreira. E aí você muda o enfoque. Como a gente estava conversando antes, o TCC não é o fim. Ele é um meio pelo qual você pode alavancar a sua carreira.
E nesse aspecto eu cito pelo menos três opções em que você pode focar no seu TCC. Você pode ter o seu TCC como uma oportunidade de um empreendimento, em algumas áreas isso é mais aplicável do que em outras, e nesse sentido eu entrevistei pessoas dentro e fora do país que transformaram o TCC no empreendimento. Você pode usar o seu TCC como um instrumento para investigar uma área, pesquisar uma área sobre a qual você tem interesse no mestrado, e o Brasil tem uma demanda por mestrandos e por doutores também. Eu falo isso com propriedade porque há um ano e meio eu sou coordenador da pós-graduação da Engenharia Mecânica lá da Universidade Federal de Santa Catarina, e você pode usar o seu TCC como cartão de visita da sua primeira entrevista de trabalho. Imagina, você mira em alguma grande organização e depois da sua entrevista você deixa como cartão de visita: isso aqui foi meu TCC. Se o teu TCC for interligado com aquela organização, suas chances de contratação aumentam. Legal. E como o senhor tem formação em coaching, como que o coaching pode contribuir para esse ambiente universitário? Essa é outra pergunta interessante, porque na universidade tem muitos céticos. Eu sou da engenharia e o pessoal da engenharia não sabe o que é coaching. Assim, usando o jargão do Suprema Corte, com a devida vênia, os engenheiros não conhecem coaching. Assim, eu tive a experiência própria e conto isso no livro. Acho que o coaching é um método muito poderoso. Eu usei o coaching dentro da universidade e fora. E eu fiz formação em coaching e posso dizer, é um método muito interessante para você buscar o autoconhecimento. Então, em primeiro lugar, onde você quer chegar, você tem que saber onde você está. E muitas pessoas não têm a reflexão. No livro, traz pesquisas de como o coaching está sendo usado em universidades americanas para ajudar estudantes no processo de tutorial, no processo de tutor, né? E eu trago essas referências. E eu também uso o coaching para fazer com que o estudante reflita sobre a sua atitude em relação ao seu TCC. Ou seja, antes de começar a fazer o seu TCC, cara, escolher orientador, escolher tema, todos esses assuntos e planejar, qual é a sua atitude? Por quê? Se você tem a atitude que o seu TCC é um fardo, tem que fazer esse negócio, e tem gente que optaria por fazer duas ou três matérias diferentes se não pudesse fazer o TCC, isso vai te levar a uma outra perspectiva. Se você tem a atitude que o seu TCC é uma oportunidade, é uma outra opção. Então, eu trago essa reflexão antes de você começar a fazer o seu TCC, entende? E aí eu uso o coach para isso, que é uma pegada um pouco diferente do que só como fazer o TCC em 5 passos, 6 passos. Como é que é a aceitação dos alunos nas técnicas de coaching? Tem sido uma coisa muito interessante, porque eu vejo uma receptividade muito maior dos alunos do que dos professores. Porque hoje em dia, os alunos que estão antenados nas redes sociais, etc., nas mídias sociais, eles sabem que existem outros processos no mundo, notadamente no mundo empresarial. E muitos professores, nas suas pesquisas, eles ficam enclausurados e não abrem essa perspectiva. Então, às vezes, você tem muito mais resistências dentro da universidade pelos professores do que pelos alunos. Pelos alunos, no meu curso, que é o curso de engenharia, tem sido uma receptividade muito boa. Como que você vê essa relação entre o orientando e o orientador na formação do TCC? Tem um capítulo que é para fazer o aluno escolher o seu orientador. E isso é uma coisa muito interessante, né? Eu digo, numa entrevista que eu dei em São Paulo, eu digo que o orientador é um ser complexo, e aí a entrevistadora até riu bastante, é um ser. E na verdade, assim, primeiro, saber que é o aluno que escolhe. Isso é importante. É o aluno que está no comando do processo. E eu aplico uma técnica de storytelling, eu conto algumas histórias antes de colocar o conceito. E uma das histórias é uma disputa de um orientado. Porque às vezes o orientador vai dizer assim: aquele cara é bom para a minha pesquisa. Então ele está focado em o aluno como um recurso humano para a sua pesquisa. Mas não necessariamente sobre o que o aluno gosta. Então eu acho que o foco tem que ser, no TCC, integrar o conhecimento que o aluno tem, que ele já cursou várias matérias, algumas matérias integrar, e ter a motivação em cima do que o aluno deseja fazer, e não necessariamente o que o professor está oferecendo. E eu trago um diagrama que é uma interseção. Então, um bom TCC é uma interseção entre o interesse do aluno e sua perspectiva, e o interesse e o oferecimento e a pesquisa do professor. Quando acontece esse casamento, no TCC, no mestrado, no doutorado, é excelente. E eu, no livro, eu trago depoimentos de ex-orientados meus, que ficaram meus amigos. E eu acho que isso é possível.
eu realizo essas entrevistas e mostro que é possível. E há bastante relatos desses que alunos que entraram meio desmotivados para o TCC e acabaram fazendo grandes trabalhos. Existem. Eu costumo dizer que tudo depende hoje em dia, do foco do aluno. Porque a universidade vai te dar estrutura e hoje em dia, com processos de intercâmbio, você pode ir para fora do Brasil, até em outras universidades, mas é o aluno que vai ter essa perspectiva. Então, eu trago o exemplo, quando eu começo a falar no livro, do cara pode ter uma abordagem de esponja ou uma abordagem de pedra. Cara, você submerge os dois objetos, passa o mesmo tempo na água e tira. A esponja vai absorver muito mais, ou seja, é você, é a sua característica, não a característica do meio que vai fazer a diferença. Então, se o aluno se esforçar e tiver essas orientações e seguir, as probabilidades são muito grandes de êxito. O empreendedorismo também se torna, professor, uma alternativa para formas de trabalhos acadêmicos atualmente aqui nas universidades? Sim, notadamente no curso de engenharia, né? Então, a gente tem uma explosão de startups. Não sei se você sabe, se seu público sabe, que Florianópolis... Eu sou meio embaixador de Florianópolis, assim, eu adoro a ilha, né, cara? Você conhece Florianópolis? Não? Sim. Já sorriu. Então, Florianópolis hoje tem uma renda de tributos maior de tecnologia do que de turismo. Sabia disso? Não sabia. Então, a explosão de startups em Florianópolis é muito grande. E isso em torno de grandes universidades. Obviamente a UFSC, que é a maior universidade lá de Santa Catarina, né? Tem vários campi agora. Então isso é uma realidade. Dentro da engenharia é uma realidade. Engenharia, computação, essas áreas assim. Mas acho que pode se expandir para as outras áreas. E todo empreendimento pressupõe que você forme um time diferente. O seu time não pode ser... A sua empresa, a sua proposta não pode depender 70%, 80% de você. Então, eu trago, inclusive, orientações de um consultor, que eu achei na internet, interagi com ele, peguei um artigo, a gente fez uma análise, como se fosse uma entrevista, de dicas para você criar uma startup. O que fazer e o que não fazer. E eu coloco um pouco da minha experiência como quem teve uma startup depois do doutorado. Porque o empreendedorismo, principalmente nos cursos de engenharia, ele é bastante fomentado com projetos e bastante projetos até internacionais. E lá na UFSC, como é que o empreendedorismo entra na sala de aula? O empreendedorismo entra, hoje em dia você tem muitas atividades extracurriculares, certo? Então a gente estava comentando antes, eu entrevistei um fundador de uma startup na área de drones, onde três alunos estavam num projeto do aerodesign, e perceberam que daquele projeto podiam criar uma empresa de base tecnológica. Essa empresa foi criada, eu tive o privilégio, a oportunidade de estar em duas dos três TCCs em bancas, e isso é uma realidade. Eu entrevistei esse engenheiro para o livro. Voltando a falar um pouco sobre o seu livro, professor, ele teve uma versão digital. Sim. E agora tem a versão impressa que está sendo lançada aqui na UFSM. Como é que é essa experiência de um livro poder aí sendo lançado fora do seu estado ainda e na universidade grande como a UFSM? É uma experiência muito interessante, Estevam. Eu tive a oportunidade de lançar o livro algumas semanas atrás na USP de São Carlos, que também a USP é uma universidade grande, né? E foi um convite de um professor do Instituto de Química da USP. Veja, sou da engenharia, mas o convite foi do Instituto de Química. Por quê? Por causa das redes sociais. O cara me achou, deu uma entrevista para o empreendedor e está sendo uma oportunidade muito interessante, porque a ideia do livro realmente é estimular os estudantes. Obviamente, porque meus maiores contatos são da engenharia, eu tenho muitos professores, inclusive quem me trouxe aqui foi o professor Leonardo Romano, a quem faço um agradecimento em público, que me viu uma postagem que eu fiz na palestra, na viagem para a USP, para São Carlos. Está sendo uma oportunidade muito grande interagir com os alunos. É uma grande satisfação. Muito bem. Esse foi o professor. A gente agradece a sua participação no nosso programa. Nós conversamos com o professor Johnny Carlos da Silva, autor do livro TCC, Trabalho de Começo de Carreira. Continue com a nossa programação e acompanhe a gente nas redes sociais, facebook.com/tvcampus e também no site ufsm.br. Até mais.